Negócios, com Marcos Maracanã e Joyce Rios. Boa tarde para o senhor e para a senhora, está no ar aqui na tela da Band, o Mundo dos Negócios, e a gente vai falar sempre, como você espera, de coisas muito boas, direcionamento, orientação, e quando se fala a palavra Alphaville, né, Joyce? É claro que enche os nossos olhos, é organização, é logística, é beleza. Ô, Joyce Rios, é como você, boa tarde, tudo bem? E é diversão, né, Maracanã? Uma boa tarde para você, uma boa tarde para você, ouvinte. Para os internautas, boa tarde especial. E é com muito carinho que a gente recebe aqui hoje, no Mundo dos Negócios, os executivos Ricardo Diniz e o Luiz Alberto, lá do Complexo Alphaville, que vai nos contar tudo sobre o centro comercial de um dos principais pontos da Grande Belo Horizonte. Olha, dá uma olhada nessas imagens aí, na tela da Band. Você vai ver algo diferenciado. O público gosta de ver coisas boas. É uma espécie de shopping a céu aberto, uma comercialização da década de 80 dos Estados Unidos, uma gestão organizada. Tudo isso tem muito assunto para nós debatermos aqui. Ô, Bebeto, eu vou abrir com você dizendo o seguinte... O que é o Alphaville para o público de casa, para esse público que quer ver alguma coisa bonita, organizada, com segurança, com logística e verdadeira e real? Boa tarde. Não, primeiramente, que você falou quase tudo, né? Você deu uma explicação muito boa sobre o que é Alphaville. Mas Alphaville realmente, não como conflito de interesse que eu vou falar, é um lugar único hoje, em Minas Gerais. Entendeu? É um lugar que nós temos lá a Lagoa dos Ingleses, né? É um lugar onde que você tem muitas moradias, você tem a Fundação Dom Cabral, você tem colégio, você tem o Minas Tênis Clube, e você tem uma beleza que não se encontra em qualquer lugar. Uma beleza natural, né? Natural. Juntada a um paisagismo de primeiro mundo que é gestado pela Associação Geral, né? E como a segurança. Falar nisso, a Associação Geral é gerida pelo Ricardo Diniz. Ricardo, essa junção de um Alphaville de parte beleza, logística, gente e você com a gestão do conglomerado Alphaville. Quando a gente vê uma imagem ali, a gente vê que ainda tem muito serviço a fazer. Boa tarde. Boa tarde. Explica um pouquinho a sua participação nisso tudo. Ricardo, deixa eu só complementar aqui a pergunta do Maracanã. Essa associação engloba tanto a parte comercial do Alphaville, né? As empresas lá dentro, quanto os moradores? A gestão do Alphaville, ela pega toda a parte do Alphaville. Então, à medida que vão crescendo as unidades, como foi agora o Costa Laguna... O Pássaro, né? Então, vai entrando para a associação e a associação vai fazendo a gestão administrativa. É como se fosse uma prestação de serviço, na área de contabilidade, financeira, segurança, o transporte público também. Traduzindo para o público de casa, no popular, você é um verdadeiro síndico, um síndico grandão desse negócio todo? É isso mesmo. Eu até gosto de falar que eu sou o síndico lá, né? Chama o síndico, Ricardo! Chama o síndico, Ricardo. E nós somos quatro síndicos. E a gente tem o apoio também do Conselho Deliberativo, que são os presidentes das outras unidades. Então, quando a gente faz a gestão executiva da Associação Geral, e por trás da gente tem o apoio também dos outros diretores de cada residencial. Ô, Ricardo, você falou de alguns condomínios, né?
quantos condomínios existem dentro do Alphaville? Hoje tem 7 condomínios unifamiliar, né, Beto? Unifamiliar. São as casas, os condomínios de casas. Quando você fala 7 condomínios unifamiliar, vamos explicar para o público de casa, logisticamente, o que é isso? São condomínios de casas. Tem os prédios também, que são, não são unifamiliar, são apartamentos, né? Então, no prédio de apartamento residencial. Ah, aí, os apartamentos, né? A gente está mostrando aí, que também são geridos por eles e a gente faz a parte de logística deles também. A logística disso tudo é feita por vocês, pela essa associação? Sim, é centralizado neles e passa para a gente fazer a parte externa. Qual foi a decisão de geoprocessamento, geoconstrução, de planejamento urbano, de falar assim, vamos construir aqui, junto com as casas, apartamentos? O pessoal olhou isso com bons olhos ou não? Quem pode me responder isso? Você? De quem é esse iniciativo de apartamentos? Eu respondo melhor. Você responde melhor? Me respondo melhor. Na realidade, a questão de apartamento, lá atrás, entendeu? Ela foi feita de uma forma, assim, massificou um determinado empreendimento. Só que a Alphaville houve uma mudança de dono, do empreendedor, que ele deu outra cara, quer dizer, então hoje os apartamentos que surgirão lá são apartamentos de menor impacto e altíssima qualidade. Então isso é visto com muito bons olhos, entendeu? O investidor, vamos trocar em miúdos aqui para o público de casa, o investidor ele vê com bons olhos algo mais no valor agregado maior e com qualidade e menos prédios, é isso? Não, ele vê a coisa primeiro, vou ressaltar aqui que esse novo empreendedor, para fazer um planejamento urbano, porque lá é uma cidade que deve caminhar junto qualidade de vida e progresso. Isso nunca vai se perder lá. O território é o município de Nova Lima? É Nova Lima. E quem fez o projeto de urbanismo é o Jaime Lehner, né? Falecido Jaime ex-prefeito de Curitiba, um dos ele que fez todo o planejamento urbano. Com isso, a CESUR tinha um potencial, ela não é predadora, ela tinha um potencial muito maior de construção do que ela vai usar para preservar uma área verde muito maior do que é exigida por lei, entendeu? E para preservar a harmonia e dar condições da associação geral gerir uma coisa organizada. E hoje ainda tem uma área grande a ser explorada ou não? O número de residências ali já está chegando no seu limite? Nossa, lá é muito grande. Você tem ideia? Hoje tem mais ou menos 6.800 moradores. O plano é para 30 mil, né, Bebê? 20 mil? Não, o plano é bem maior, Ricardo. É muita gente, né? É uma cidade. Nós estamos falando aqui de uma coisa. É maior do que o Anel da Contorno. Despretensiosamente, né, senhores? Ninguém aqui está afrontando Prefeitura X ou Prefeitura Y. Essa é a tendência de moradia, de mercado, sua independência, né, Joyce? Tem que ter uma independência. Seguindo os grandes centros, né? O que, que vocês, além dos impostos, vamos deixar isso bem claro, além dos impostos, das atribuições de impostos municipais, estaduais e federais, em contrapartida, o que, que vocês oferecem para uma prefeitura de Nova Lima e o que a prefeitura de Nova Lima oferece para vocês? Com a palavra os dois. Nossa, boa pergunta. Essa pergunta é dura. A gente faz muito de prefeitura lá. Então, transporte coletivo é nosso, é fretado pela Associação Geral. A parte de segurança, o controle de transporte. Manutenção de via. Nós temos um convênio com a prefeitura para fazer a pré-aprovação das obras, para fazer a fiscalização das obras. Então, a gente faz muitos serviços que a prefeitura não consegue atender pela distância que estão da gente lá. O Maracanã. Lixo reciclado, por exemplo, também. A gente tem o lixo reciclado lá, que é muito importante, pensando na sustentabilidade, né, no meio ambiente. Então, o nosso lixo ele é coletado pela prefeitura, o comum, e o reciclado é pela Associação Geral. Ô, Ricardo, até Maracanã, na época que inaugurou a Alphaville, em 2002, eu era estagiária da Prefeitura de Nova Lima. Ah, é? Eu acompanhei todo esse processo. Em que área? Da comunicação. Estagiária de jornalismo, então acompanhei bem o processo. Eu me lembro que, em poucas horas, né, venderam todos os lotes. Em seis horas. Fala um pouquinho desse início. E se vocês imaginavam que em 20 anos chegaria onde chegou a Alphaville?
Na realidade, foi na época, porque hoje é normal você fazer um lançamento e vender ele um dia. Sim. Em 98, entendeu? Quando foi comercializado a Alphaville, não havia na história do mercado imobiliário um case de sucesso tão grande. Nem os empreendedores, que na época era a Lagoa dos Ingleses do Urbanismo, esperavam por aquilo. Entendeu? Aí teve o primeiro momento, muita gente comprou na intenção de especulação imobiliária. Então deu um lapso. Deu uma segurada. De construção lá. A partir de 2005, com a mudança do mercado imobiliário, começou a ocupar. Vou te dar um exemplo aqui hoje, de um residencial só. Eu falo com minha equipe, com o meu pessoal. Alphaville hoje é o maior canteiro de obras de casa de Minas Gerais. E um residencial só, entendeu? Tem 171 casas em construção. Em um residencial. Seja, Bebeto, imagina o volume de areia, cimento, concreto. Hoje, Alphaville, sem modéstia, é a bola da vez. Como é que é ter um vizinho como o Minas Tênis? É uma âncora nossa lá, foi o Minas. Né? O Minas foi para lá o primeiro, foi para lá. É muito interessante as festas que tem lá, o apoio, a gente está sempre no Minas, é tudo que ele envolve. Participa com vocês, evidentemente, de todo o processo? Sim, seja ele é um associado. Segurança, ele é um associado. A Fundação Dom Cabral também é um associado? Além de ser eles associado... Eles são associados, só um pouquinho, cara. Eles são associados dentro de uma associação. Minas Tênis Clube, Hotel e Fundação fazem parte de uma associação. Por exemplo, se alguém... Em vez de ser só o Minas e ser só o Dom Cabral, eles juntam e fazem... Você vê, né? Você de casa está acompanhando esse programa, nós estamos falando de um conglomerado extremamente funcional, onde você encontra de tudo o que você possa imaginar, e eles têm como base, como determinação, algo que é sagrado, que vem de uma cultura do eterno Jaime Lerner, que é ex-prefeito ambientalista de Curitiba, que é a preservação do meio ambiente. Esse é o mote do Alphaville. A gente percebe claramente essa plasticidade que Deus deu, ali lagoa, ali montanhas, ali um verde maravilhoso. Isso tudo é preservado de que forma? Haja vista que tem que se avançar para construir, como o Bebeto disse. É o maior parque de céu aberto de construção de Minas Gerais. Como é que vocês conseguem juntar tudo isso? É uma grande parceria, né? Como você estava falando, Minas e da Dom Cabral. Dom Cabral ajuda a gente muito na Associação Geral, porque eles são expertise de administração. Eles têm muito curso de administração, então eles ajudam a gente muito na associação, né? E essa parte que você perguntou sobre, eu esqueci a sua pergunta. Não, sobre essa junção, a fidelidade do construir com o meio ambiente. Tá. Até porque tem um lago ali, que esse lago é tutela nossa. A gente preocupa muito com o meio ambiente. Inclusive, a associação tem uma cadeira no CODEMA, que é um órgão municipal do meio ambiente. Então, a gente trabalhando sempre junto com a prefeitura, a gente tem uma reunião mensal, onde reúne todos os problemas de meio ambiente, e nessa coordenação a gente define o que vai ser feito, bom, inclusive no Alphaville. Segura um pouquinho, a gente vai para um rápido intervalo. O papo está bom. Quando você vê uma situação maravilhosa de direcionamento... Ah, meu sonho era todas as cidades terem uma organização como essa, Joyce Rios. A gente vai para o intervalo, vamos falar de volume. Devem ser negociados milhões de reais, pessoas trabalhando, quem são a guarda, quem são as pessoas que cuidam da iluminação... É mundo dos negócios. A gente volta já. Com a Multimarcas Consórcios, você conquista sua casa de forma planejada, utilizando o seu FGTS com parcelas a partir de R$ 230. Adquira carro, moto ou caminhão, novos ou seminovos, pagando parcelas a partir de R$ 225. Peça já um contato pelo QR Code ou acesse multimarcasconsórcios.com.br. Se preferir, entre em contato pelo telefone 31 3036 1666. Multimarcas Consórcios, você mais perto da sua conquista. Vocês me veem aqui falando de imunidade e da importância da vitamina D faz muito tempo, e não é à toa. É importantíssimo cuidar da imunidade, principalmente nos dias de hoje. E para potencializar esse cuidado, agora temos um novo aliado. E que aliado? Equalive Vitamina C de liberação prolongada! Todo mundo sabe que a vitamina C é essencial para fortalecer a imunidade.
E já reparou que quando nossa saúde vai bem, a gente absorve só coisas boas? Por falar em absorver coisas boas, é aí que a vitamina C da Equalive faz toda a diferença. De liberação prolongada, ela é prática e os comprimidos não precisam ser dissolvidos em água. Leve onde quiser, na hora e local perfeito para você. Na dose certa e na embalagem ideal. Equalive Vitamina C. Absorva o melhor da vida. Absorva o melhor da vida. Ela é super prática. Não precisa dissolver na água. Olha, Equalive Vitamina C de liberação prolongada. Modernidade e praticidade para fortalecer a sua imunidade. Vitamina C é Equalive. E a gente está de volta na tela da Band. O assunto hoje com os nossos convidados, Ricardo Diniz e o Luiz Alberto, conhecido como Bebetinho, é o sapato mais bonito de Minas Gerais, está sob a palavra Alphaville. Nós temos uma lagoa lá no Alphaville que é a menina dos olhos de quem vai lá. Eu, por exemplo, gosto de ir lá para correr, para pedalar, né? E para nadar, por exemplo. Tem os esportes náuticos do Minas Tênis. Como é que vocês observam tudo isso e de que forma vocês conduzem essa plasticidade desse lugar maravilhoso? É. Antigamente tinha um barquinho de segurança que fazia parte do segurança da lagoa. Só que aumentou muito o comércio, as pessoas na lagoa, e o barquinho ficou inviável. A gente chegava no pescador, o pescador chegava antes do barquinho chegar. Então a gente começou a colocar a segurança por fora. Então hoje tem uma trilha em volta da lagoa, que a nossa segurança faz todo o perímetro da lagoa, tomando conta da lagoa. Os esportes náuticos, com a pandemia, deu uma parada, nós estamos voltando com ele, né, Bebeto? Voltando a ativar os esportes náuticos lá. A gente vê aquelas velas lá. Sim. Isso tudo é autorizado? Tem que ter autorização? Sim. São autorização pela Lagoa dos Ingleses, pela associação, pelo Minas, porque às vezes você tem que entrar pelo Minas, né? Mas para acessar a lagoa é toda controlada. Ô, Ricardo, em falar sobre essa parceria aí, né, das empresas que estão com os moradores usufruindo que as empresas oferecem, é por isso que a associação geral não tem tanto conflito de interesses entre o morador e o empresário? É porque quem ajuda a administrar a associação são justamente os diretores dos residenciais. Então, quando a gente vai fazer alguma coisa que pode criar conflito, a gente chama em reunião, uma assembleia, que é o conselho deliberativo, e a gente resolve em conselho qualquer problema que possa ter. O poder de voto. Como funciona o poder de voto para modificar alguma coisa dentro do Alphaville? Tá, tem os diretores executivos, que são os que executam o que foi definido pelo orçamento, que é feito pelos conselheiros, todo mundo junto. Quem vota nos diretores executivos são os conselheiros. E quem vota nos conselheiros, que são os diretores dos residenciais, são os moradores. Então, na realidade, os moradores, nós estávamos falando aquela hora, os moradores são associados dos residenciais e os residenciais são associados à Associação Geral. Ô Bebeto, e agora falando sobre o morador do Alphaville, qual que é o público que mora no Alphaville? Olha lá, as casas lá, Bebeto, olha lá, porque você vê, as casas em construção. A casa depende do tamanho do lote do morador, né? Mas os prédios são padrões. Isso, na realidade, hoje Alphaville tem um misto de classe econômica. Você tem lá desde empresários, donos de grandes indústrias, a autônomos, é uma diversidade muito grande. Entendeu? Tem algum condomínio específico? Não, esse condomínio realmente ele é voltado para um público mais sofisticado? Tem. A gente não aceita prédio nesse condomínio? Não. Condomínio não pode prédio. Mas lá, estrategicamente bem posicionado, o condomínio em Confidentes, que ele pega a orla principal. Vamos lá, ali, ó. Ali é o quê? Aqueles prédios que estão lá, qual que é aquele condomínio lá? Aqui, nós estamos falando aqui são as townhouses. É, as townhouses. Né? Aqui são prédios da Dominus e aqui é o Mirante, né? Que ele realmente foi muito andensado na época. Exatamente. Esse montante de prédios, isso vai tem tendência a crescer ou não? Sim. Aqui tem um projeto em andamento de uma qualidade assim, excepcional. De prédios? De prédios, mas não prédios dessa altura.
São prédios mais baixos, de alto nível. Com valor nível, agregado maior, que é o que você disse no início nível, da nossa entrevista. É. Vamos lá. Roberto, essas casas, elas são iguais, né? Isso é um modelo americano, né? Pois é, mas esse é só um tipo. Nos outros condomínios, podem cada um ter a sua arquitetura. Sim. Pode ter. Inclusive, tem um protocolo para se construir, né? Por exemplo, se eu chegar lá e quiser comprar um terreno, passa por um crivo de vocês... ou pela associação, ou não. Sim. E todo mundo que entra, uma pergunta que eu quero fazer, e o público também tem dúvida, né? Lá é aberto, qualquer pessoa pode adentrar a área ótimo comercial. Você falar isso. Eu gostaria ótimo, muito de fazer ótimo, essa pergunta. Ótimo, ótimo. Todo mundo que quer ir ao Alphaville passa por aquele portal, ô Bebeto, me explica isso. Qualquer pessoa pode visitar lá? Aliás, convido o povo a visitar lá. É isso que eu precisava. Agora é a hora. Na realidade, o que acontece? O cara, quando passa, quando ouve falar em Belo Horizonte de Alphaville... Ele tem medo de passar ele tem lá. Medo tem um preconceito, de ele né? Tem, não é preconceito, não. Ele fica inibido. Acho de que ter não pode uma portaria. Entrar e ele não entende que o centro comercial é um centro comercial aberto. Nós estamos falando hoje que passam lá, por semana, em torno de 4 mil pessoas. Né? Então, é um lugar, gente, que... É uma pode almoçar, grande opção, pode jantar. Nós temos 200 tipos de atividades lá. Essa pista entre passando comércio, aí, de bike, pode ser usada. A Sense faz um trabalho maravilhoso lá, eu amo bicicleta. Isso você aí falou, é a Sense e Cessul, tá? Você falou de números, vamos lá. Você falou que tem hoje mais de 4 mil veículos. Passam lá 4 mil, em média, 4 mil por pessoas. Semana. Por semana. Por semana. 4 é. Mil pessoas. 4 mil pessoas. Lá nós temos hoje 200 atividades, entre prestação de serviço e comércio. Roberto, e o número de pessoas trabalhando? Qual o volume 500 de pessoas? 500 empregadas pessoas empregadas diretas. É o que gera hoje o centro comercial, direto. Direto. E, tá? E trabalhando lá, quantas pessoas trabalham no comércio, no modo geral lá, no comércio num todo? A geração de emprego. Não, geração de geral. Emprego. Não, a geração de hoje tem 200 atividades funcionando no centro comercial, gerando 500 empregos direto. Entendeu? Agora, a grande pegada é o seguinte, cara. O centro comercial, como ele é aberto, né, ele é uma possibilidade única do cara fazer um lazer de qualidade no final de semana. Ou seja, a segurança está preservada. A beleza, você ressaltou ela várias vezes. Várias vezes. Fiz questão, né? E ela é pública. Você é um frequentador. Sou um frequentador lá. É um frequentador. Você tem uma gastronomia de todos os tipos de gastronomia. Inclusive, Bebeto, só pegando você aqui, lá, ali na esquina, ali, ó, tem ali uma choperia nessa região. Isso, ali. É o Deck. Que é maravilhosa. É. Nós estivemos lá. Aliás, como sempre, tudo ali é muito do bom e do melhor, né? Existe esse protocolo de servir bem, manter a qualidade, agradável, manter a qualidade. Boa pergunta. Vocês estão vendo a imagem do pessoal trabalhando lá, tá vendo? A Associação Geral, ali está cuidando do jardim para a gente lá, ó. Que o pessoal da Associação Geral está passando. A guarda é orgânica? Existe a segurança contratada pelas anjos da guarda, segurança particular contratada, e a gente tem muito apoio da guarda municipal, inclusive a guarda municipal meio ambiente está sempre com a gente lá. É só chamar, eles vão muito rápido o atendimento nosso lá. Nessa parceria com a Prefeitura de Nova Lima. E a Polícia Militar também. Mas geralmente a Guarda Municipal chega mais rápido, chega e atende a gente muito bem. Já não vamos falar de publicidade lá do Alphaville, mas a gente vai também dar um destaque aí para as pessoas que querem mandar a sua mensagem aqui na tela da Band. E o quadro Eu Destaco Você. Ó, vem coisa boa por aí para você que sonha em viajar. Põe na tela. Eu Destaco Você. Olá pessoal, tudo bem? Eu me chamo Nardelli Viana e sou um dos consultores da empresa Planet Vistos e lhes convido a conhecer um pouco mais do nosso trabalho. Nós trabalhamos com toda a parte burocrática para obtenção e renovação de vistos, autorizações eletrônicas e solicitação de passaporte. Estamos na Avenida Raja Gavalha, número 2000, Torre 2, sala 804, bem pertinho da Band. Venha conhecer um pouco mais do nosso trabalho. Aí, ó, o povo está fazendo o correto, procurando a Planet Vistos, para poder aqui pertinho da Band, ó, na Avenida Raja Gavalha, 2000. Vou né? precisar. Aí, tá vendo, Bebeto? Você vai lá fazer já seu... Já ganhou o cliente. Já ganhou o cliente. Aqui, uma coisa boa, uma novidade que a Alphaville quer divulgar aqui, é a Marinha do Brasil está indo lá para o Alphaville.
De que forma vocês convidaram ou a Marinha se autoconvidou? A gente já fez esse contato há muito tempo com a Marinha, só que a gente não tinha como uma forma de levar a Marinha para lá. E a última reunião que a gente teve com o SLA, eles procuraram a associação e voltando com essa ideia de vir a Marinha para lá. Eles vão ficar numa área do lado da Stone House, vão fazer um posto da Marinha lá, que vai ter formação de arrais, vai ter toda... Orientação, instrução... Toda, e vai cuidar da nossa lagoa também. Mobilização e fiscalização. Para encerrar, Ricardo, eu quero saber o seguinte, qual que é o plano de negócios daqui para frente do Centro Comercial do Alphaville? Bom, quem vai falar do plano de negócio no Comercial Família, acho que é melhor o Bebeto falar, porque a gente só faz o apoio para ele lá. Mas o plano de negócio dele é sensacional. Quais seu plano são de as negócio? Metas? Não, o plano de negócio é o seguinte: primeiro, que ele está organicamente, entendeu? Ele está evoluindo muito. Hoje, por exemplo, ele é muito procurado para evento. Então, nós tivemos até uma assembleia que o Ricardo participou, que ele também é meu conselheiro do Centro Comercial, no sentido de captação desse tipo de evento e captação de recursos, logicamente. Né? Então, uma coisa vai puxar a outra. A gente, fomentando o Centro Comercial, a gente vai ter caixa para fazer evoluções, investimento no centro comercial. Quando você fala em entendeu? Eventos culturais, esportivos... Culturais, esportivos, automobilístico, que é um viés. Fiquei sabendo que você levou veículos maravilhosos esses dias nós lá. Nós conseguimos colocar 40 Ferraris. 40 Ferraris, você de casa... Do Brasil inteiro. Você de casa pode ir lá no Alphaville. É. Pode ir lá no Alphaville. Ô Ricardo, passa aí os contatos para as pessoas. Aliás, quando você for falar, vai estar aparecendo aqui todos os contatos do Alphaville para que as pessoas desmistifiquem, como o Bebeto disse, que lá é um local reservado, restrito, e não é. É isso? De forma nenhuma. Você pode ver que tem uma interação muito grande entre todo mundo lá no Alphaville. O Bebeto falou agora que eu sou o conselheiro dele, ele é meu conselheiro. Ele é o diretor do Centro Comercial, eu sou na associação. Então, a gente trabalha todo mundo junto. É um objetivo nosso lá no Alphaville, está todo mundo junto e está sempre disponível com isso lá. Esses contatos que vocês estão vendo aí, pode procurar a Associação Geral, pode procurar o Centro Comercial, nós estamos à disposição para receber vocês lá. Para fechar, a gente observa o seguinte, essa é uma grande tendência de mercado. Né? O Alphaville foi um dos que foram lançados em Nova Lima, são vários condomínios de todas as espécies, mas o Alphaville, ele é diferenciado, Bebeto? Totalmente. Ele é diferenciado. Eu vejo que você tem orgulho do Alphaville. Não, eu tenho assim a... É a sua paixão? É a minha convicção. Eu acho que não existe nada igual aquilo. Você pode viajar, quando você volta para o Alphaville, você tem um orgulho de morar ali. Ó, que você entra aí, né? Você entra. Você sai de viagem. Um clima diferente. É como se você saísse... Se não tivesse fora do Brasil. Então faça o seguinte, entendeu? Você de casa, pega a sua família, pega aí o seu carro, vá de ônibus, que tem ônibus para lá, e vá conhecer o Alphaville. Lá tem de tudo um pouquinho, como é o mundo dos negócios. Ô, gente, eu queria agradecer vocês, mais uma vez, muito obrigado. Esparrame esse programa para esse público lá do Alphaville, porque eu tenho certeza absoluta que é sucesso absoluto. E quando tiverem novidades, chama o mundo dos negócios, que a gente vai estar aqui para divulgar. Tamo junto. Obrigado. Obrigado, Ricardo. Obrigado. Ô, Joyce, a gente vai, mas a gente sempre volta, né? Com certeza. De segunda a sexta, às 14 horas, aqui na tela da Band. Tchau, galera! Tchau, tchau! We'll be right back.